coitado. Sofre demais. Olá, gente, tudo bom com vocês? Espero que estejam bem. O vídeo de hoje vai ser um vídeo de viagem. Sim, eu vou viajar e vou para Iotim, que é o maior museu a céu aberto do mundo. Vejam só. E ele fica bem aqui pertinho. Eu estou em Mariana, então é cerca de 2 horas e meia por lá. Eu quero separar alguns livros para ler durante a viagem. Quero separar 1 ou 2 no máximo, porque não é tão longe assim. É um museu a céu aberto, né? Então tem o Jardim Botânico e tem as obras que ficam em galerias, obras também que ficam expostas a céu aberto. Então é muito chão que tem por lá. Por lá eu vou ter pouco tempo para ler, né? Então a minha ideia é ler mesmo na ida e na volta, nesse intervalo de tempo, que eu acho que eu vou ter um intervalo bem considerável. E eu estou muito curioso para conhecer Iotim também, porque imagina só, tudo que eu mais amo, natureza e arte combinados. E eu vou mostrar em detalhes a viagem para vocês, eu vou ir filmando. Hoje eu estou aqui me organizando para ver o que, eu vou levar. É a primeira vez que eu vou estar lá, né? E assim, não vou deixar de levar livros. Então eu vou vasculhar aqui minha estante, procurar alguma coisa. Já tenho um livro em mente, vou ver algo mais que dá para encaixar. Teria que ser algo curto também. E nesse percurso por lá também eu vou mostrando para vocês como que é esse museu. Ele é bem pertinho de BH, na verdade. Chega a ser a 60 km de BH, por volta de 1 hora e meia de carro. Aqui, daqui vai ser um pouco maior, vai ser um pouco mais extenso, mas eu vou usar esse tempo também para quê? Para ler. Eu espero que eu finalize algum livro ou que eu adiante também bastante a leitura. Mas assim, me acompanhe nesse vlog que vai ser tudo. Vai ser tudo. Bom, agora eu vou pegar aqui os livros que eu quero ler, vou mostrar para vocês. Um de cara, já tenho uma noção aqui, que é um lançamento da Companhia das Letras, inclusive, que tem tudo a ver com a temática do vídeo de hoje. Eu vou virar a câmera aqui e mostrar onde que ele está aqui na estante. Bom, ele está bem aqui, nessa parte onde tem livros nacionais. Está atrás dessa folha aqui, ó, que é um livro de poemas, que é o Jet Lag. Poemas para viagem, né? Então, ó, estava esperando um momento para isso acontecer. Então vai ser agora. É um livro bem curtinho. Eu acredito que eu vou ler, assim, sem problemas. É um livro lindo, né, gente? Já mostrei ele até aqui em unboxing, inclusive. Olha só, são poemas bem rápidos, com uma temática bem interessante. Então, eu acredito que vai dar para ler, sim. E o outro, eu estou pensando ainda, porque eu queria um livro bem curto, né? Dando uma olhada aqui, tem o do Piva, que eu queria levar também, mas impossível ler isso tudo durante a viagem, porque provavelmente eu não vou ficar só lendo também, né? Vou ficar interagindo com as pessoas, usando a minha bateria social. E o que acontece? Eu não posso pegar nada grande demais. Eu queria algo curto, né? Para encaixar também. Eu acho que 2 leituras seria algo. Olha, Menino do Engenho seria uma boa, mas é uma saga, né? São vários livros, então impossível. Tem Eva, tem esse do Alan Poe, A Vida Descalço. Aqui tem livros nacionais, né? O livro nem quer encaixar aqui mais. Tem esse aqui também do Julio Cortázar. São uma série de contos dele de fantasia. Como é que chama? Fugiu o nome. De realismo fantástico. É um livro curtinho também, é da área pra ler, né? Quem sabe, vou deixar ele aqui em cima. E aqui tem vários nacionais curtos. Eu queria algum com a temática que encaixasse com a proposta da viagem, sabe? Olha só, dos que eu não li aqui. Deixa eu ver. Ah, tem esse presente aqui, né? O meu pé de laranja lima. Acho que tem tudo a ver, né? Com a natureza. Olha só, de repente eu até consigo um tempinho para ler por lá. Fazer algum vídeo bacana, né? Mostrando o cenário e a leitura, uma combinação boa, né? E esse livro aqui vem um presente da minha amiga Amanda. Ela deixou até uma dedicatória. Vou tentar abrir aqui para mostrar para vocês. Olha só, ela teve todo um cuidado. Adorei demais. E vamos ver, né? Nossa, quase caiu na água. Então, por hora, são esses 2. Vou colocar aqui nessa bag da Agatha Christie também, veio no box. Que até esse box aqui, box não, né?
uma sequência de livros que eu comprei e veio. Então vamos colocar aqui. Travados. Oi, Glaucio, bom dia! Oi, querido, como é que você começa? Olha só, gente. Tô nessa posição aqui que são várias caixas de sons espalhadas por aqui. Daqui a pouco vai começar a sair som. O pessoal já tá reunindo aqui, que é o melhor lugar pra ficar. Pra essa experiência. Tem que pensar. Bom, gente, de volta por aqui. A viagem foi muito boa. Eu mostrei para vocês um compacto do que aconteceu por lá. Enorme o espaço. Precisaria de pelo menos 2 dias para cobrir toda a área. A gente teve praticamente uma tarde, né? Então, a minha viagem também, a minha ida, eu li, mas não avancei muito. E na volta também, acabei não lendo nada, porque a gente ficou conversando. E adorei. Adorei aqui. Adorei como que o pé de laranja lima aparece na história, logo no finalzinho desse capítulo, por sinal. E esse vínculo que ele já cria ali com essa árvore. Também o Zezé, que é o nosso protagonista, que é essa criança de apenas 6 anos, que tem a narrativa desse livro aqui. Eu adoro narrativas que envolvem crianças, né? Essa questão mesmo da visão própria, sem ali preconceitos. E ele vai trazendo aqui o diálogo que ele tem, né, com a família dele, os irmãos que vão surgindo também, que a gente vai conhecendo, que são vários.
E outro ponto interessante é a genialidade dele, né? Ele é um garoto genioso, entretanto, a gente está falando ali de uma sociedade um tanto quanto conservadora. Então, muito do que ele age é por causa desse gênio dele, porque ele é uma criança avançada e ele acaba sendo mal interpretado, né? Fica bem claro que essa narrativa é bem leve, bem tranquila mesmo, e a gente já tem uma visão bem assim, categórica do como que é a vida dele, de como que é a vida dele em família, os irmãos aqui próximos, o tio próximo. Ele gosta também de cantar. Ele diz que quando crescer ele quer ser poeta. Achei isso maravilhoso. Inclusive o outro livro que eu tinha levado para ler também é um livro de poemas, né? Cadê ele? Deixa eu pegar aqui. Trouxe aqui, que é o Poemas para Viagem, né? Jet Lag, Poemas para Viagem. Casou muito, adorei essa proposta que o Wallace Salomon traz, que é um autor brasileiro. Ele traz aqui como assunto principal a viagem em si, né? Ele tem sua origem na Síria, ele é nascido em Jaquié, na Bahia, e foi radicado no Rio de Janeiro. E ele tem ali o deslocamento como algo presente na vida dele, né? Então ele tem um rico testemunho disso. E ele traz aqui nesses poemas, e eu vou discutindo mais à frente com vocês. Acho que vai casar muito essas duas leituras aqui. E a gente já tem o Zezé aqui como essa criança inventiva, arteira. Só que aí a gente dá para ver também que é uma criança ali que tá de olho no entorno, que quer também colocar para fora os seus sentimentos. E isso faz ainda que ele fique assim, né? Mal compreendido pelas pessoas. Já sei que vai ser uma leitura forte. Inclusive, o próximo capítulo aqui, eu vou mostrar para vocês, olha, é Os Dedos Magos da Pobreza. Ou seja, vai vir coisa pesada por aí. E as pessoas falam que choram com esse livro, né? Vamos ver. Eu vou ver aqui. E se eu chorar, vocês vão me acompanhar. Vocês vão ver. Vamos lá. Avancei mais por aqui na história. Terminei o último capítulo da primeira parte. A primeira parte, eu esqueci até de comentar com vocês, é um nome bem, um título bem característico, bem específico, que é No Natal, às vezes nasce um menino diabo. Então aqui a gente já vê uma ideia de como que as pessoas ali o classificam, por esse gênio que ele tem. E logo em seguida, na segunda parte, foi quando apareceu o menino Deus em toda a sua tristeza. Nesse momento aqui, nessa primeira parte, a gente já tem uma ideia sobre a vida que ele vive ali. Tem o capítulo seguinte, que é o capítulo que eu comentei com vocês. Deixa eu achar aqui o título. Os Dedos Magros da Pobreza. Já acontece aqui algo muito forte, que é o primeiro episódio aqui nesse capítulo. A primeira situação é uma situação ele que sai com o irmão mais velho ali em busca de algo específico e a gente vê mais a fundo a situação, a verdadeira situação deles, mesmo as dificuldades que ele passam. Aqui, logo no início também, ele está mudando de casa porque o pai está desempregado, então, para reduzir custos ali, eles acabam fazendo essa mudança que é quando ele conhece o pé de laranja lima, né? Que se torna essa árvore que vai ser grande amiga dele. Então, nesse capítulo aqui, basicamente nessa parte da pobreza em si, é muito tocante, assim, a gente vê também como que as pessoas acabam se compadecendo dele, né? Mas são pessoas também que acabam, né, não conseguindo fazer muita coisa. E ele também é um garoto muito genioso, mas ele é muito inteligente, ele é autodidata. A gente vê isso logo no início aqui, logo nos primeiros capítulos. E também tem uma parte muito interessante dessa analogia que eles fazem, porque ele é uma criança que está crescendo, né? E ele é muito curioso, ele sempre está indagando, então ele é muito avançado, até o ponto mesmo de ter 5 anos ali, né? Mas ele fala que é 6, e ele já saber ler, e leu, aprendeu a ler sozinho. E outro ponto também, a questão dele ser poeta é algo muito interessante. Logo nos primeiros capítulos aqui, ele, né, se vê como poeta, vestido como poeta, com uma gravata, que é o que
pra ele caracteriza ser poeta, isso é interessante. No final aqui, ele quer uma indumentária, né? Então ele pede a mãe dele aqui, é bem chocante, assim, é bem forte essa cena. Também, no transcorrer aqui da história, a gente consegue diferenciar bem o tratamento que ele é tido em família e o tratamento que ele é tido ali na escola. É, a gente começa a ver uma ideia mais consistente dele, né? Não do que os outros acham dele, mas do que ele realmente é. É bem interessante como isso é construído. A narrativa é bem fácil mesmo, bem tranquila. E como essa visão de criança, aí eu tô com sono, né? Mas eu vim aqui li mais um pouco para conversar com você sobre. Tô adorando o livro. Já tô me preparando também pelo que está por vir, né? Gente, parei aqui na página 143. Vou começar o capítulo 4 da segunda parte, que é Duas Suas Memoráveis. Tem essa ilustração aqui, sempre tem uma ilustração. Tô intrigado com o que tá acontecendo aqui e com o que foi o último capítulo, que é essa aqui, Conversas para Lá e para Cá. Não sei. Vamos ver o que vai vir aí pra frente. Mas já fiquei assim. Vamos ver. Gente, dia novo por aqui. Continuei na leitura. Tô na página 154. Assim, acabei de ler uma cena bem pesada. Mexeu comigo um pouco. E agora eu tô vendo o resultado aqui de o que aconteceu com o Zezé depois dos acontecimentos. E assim, tô intrigado pra saber como que essa história vai fechar. E o que tá pra acontecer. Eu tô aguardando. Tô assim, sem saber em que momento vai vir a parte forte em que as pessoas choram. Mas o livro em si remete muito a essa vida sofrida dele. E é um livro assim que a gente fica pensando muito, né? Que retrata uma realidade. Agora eu quero ver o que tá por vir no destino do Zezé. Gente, eu tô todo tenso aqui com a situação do Zezé. E ele acaba me fazendo dar gargalhadas aqui. E assim, ele é muito compreendido. Ele tenta. Na cena aqui em si, ele acha que tava fazendo uma coisa boa e não tava. E com certeza isso vai dar resultados assim, terríveis pra ele. É engraçado, mas eu tô rindo de nervoso também. Então, continuei lendo aqui. A situação já mudou de engraçado pra perigoso. E agora eu entendi o título do capítulo. Vou mostrar pra vocês aqui, pra relembrar, vou mostrar graficamente. Olha só. Duas Surras Memoráveis. Tem que terminar de ler essa parte, mas tá nada confortável. E de repente isso pode ser gatilho também pra algumas pessoas, e fica esse adendo. Mas vamos seguir aqui, né? Mas tá uma cena bem forte. Então, gente, terminei mais um capítulo aqui. E o que que acontece? Não. Vocês não têm noção. Eu não tô acreditando. Eu realmente não esperava. Gente. Que livro maravilhoso. Agora eu tô perto do final. Vou continuar lendo aqui e já volto. Foi um capítulo bem forte.
fiquei um tanto quanto tocado. Essa narrativa do José Mauro Vasconcelos é maravilhosa. E já tô tão apegado ao Zezé. Coitado. Sofre demais. E é um livro também que, né, ele chega aqui num quadro clínico até. O Zezé apresenta, não dá pra identificar qual é até então. Mas é um tanto quanto preocupante. Isso tudo em decorrência ao que aconteceu com ele. Um episódio aqui específico. E assim, já tô ficando assim, preocupado como que vai acabar isso. E agora a gente tá aqui no momento em que o pé de Laranja Lima se torna o assunto principal, né? Junto ali com o que já tá acontecendo com ele. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Então, gente, terminei a leitura. E o que dizer, né? Que livro incrível. E assim, tô até com a nariz entupida. Estou emocionado que eu fiquei. E não bastante o que eu havia comentado com vocês no final, aconteceu uma outra coisa também que juntou ali. E por fim a gente tem um capítulo conclusivo, né? Porque essa história, ela é quase autobiográfica. O José Mauro de Vasconcelos, ele traz muito da sua infância, das relações que ele tinha, né? O que passou na vida dele, realmente. Ele traz tudo ali que as pessoas falam. Eu queria agradecer a Amanda por esse presente, que é a minha amiga. E é esse livro, vou carregar ele a minha vida inteira agora, né? Maravilhoso, assim. É um daqueles livros que, né, deixam marcas que vão ficar com a gente mesmo, que você vai ficar sempre lembrando. Eu estou aqui digerindo ainda o final. E, apesar de todos os percalços que ele passa aqui, esse livro também é um pouco de esperança, né? Ele traz um pouco de esperança. Essa vivacidade do Zezé, em meio a todos esses percalços, ainda assim, é um... traz uma mensagem boa, né? Tem aqui ainda algumas informações adicionais, ó, sobre a história que eu vou ler ainda. A literatura do meu pé de Laranja Lima. Ah, e detalhe, esse livro também, ele acaba conversando muito com o Jet Lag aqui, que traz poemas curtos até, entretanto, traz essa vivacidade e esses elementos mesmo do que é viver no Brasil, do que é ser brasileiro e tudo que nos perpassa, né? É um tipo de poema também que são incisivos e são lúdicos, né? São incisivos também e trazem todos os elementos culturais que a gente tem, né? Nossa identidade. É um livro curtinho, né? Então ele é realmente um livro para viagem mesmo. É, foi a primeira leitura, assim, conhecendo o autor, conhecendo a escrita dele. E eu senti um quê de Sagarana, sabe? E detalhe, tem esse poema aqui, Vapor Barato, que ele nada mais, nada menos do que aquela música que o Rapa interpreta. Ou seja, o Rapa utilizou desse poema aqui do Wallace Solomon para trazer essa música pra gente. Então eu adorei essa parte também. E aqui fala muito da Bahia, traz muitos elementos, por exemplo, do Rio de Janeiro também, né, que é onde acontece aqui a história do meu pé de Laranja Lima. São poemas curtos e ele traz uns elementos também bem interessantes, ó, que nos aproxima muito aqui da poética, da brasilidade. E ele traz uma escrita experimental também, né? Como vocês podem ver aqui. Olha só. Por exemplo, aqui, ó, Brejões. Olha se isso não lembra Sagarana. E aqui, olha só. A escrita bem experimental mesmo. Isso dá uma imersão bem diferente. Olha, samba, Sugarloaf, jungle. É bem diferente, né? Tanto quanto também da brasilidade mesmo. E que é algo que tá aqui nesse livro do meu pé de Laranja Lima. A gente vê aqui um conto mesmo, né? Um cenário brasileiro de como que se dão as relações, de como que é a vida e de como que as pessoas se organizam. Então, foram duas leituras assim que se casaram muito bem. Eu adorei demais. E dessa forma eu finalizo esse vídeo. Espero que tenham gostado. Eu acabei terminando de ler o livro aqui na cama mesmo, porque foram acontecendo várias coisas agora pro final do livro do meu pé de Laranja Lima. E já fiquei aqui porque eu sabia que o negócio ia pegar fogo. Eu espero que tenham gostado do vídeo. E lembrando, deixa um like, porque é muito importante pro crescimento do canal. Obrigado por ter acompanhado e até o próximo vídeo.